Vamos lá, quem pegar a máquina me ideia desse modelo aí que esteja acontecendo isso, esse barulho aí, ó. Só fazer a troca dessa base aqui, ó. Só fazer a remoção dos 4 parafusos. Um aqui. Um aqui. Um aqui. E um aqui. Levanta a tampa. Arranca os outros 4. 1, 2, 3. Fez a remoção dos 4 parafusos, só tirar o capa-tanque. Depois disso, tem com parafuso Phillips grande. Tira esse acabamento que fica aqui, ó. Tira ele fora. Vem com a chave Phillips grossa. Só afrouxar o parafuso que tem aqui no meio. E puxar o batedor para cima. Batedor removido aí, ó. Agora só afrouxar esses parafusos aqui, ó. 8. Então vamos lá. Foi feita a remoção aí dos parafusos. Agora é só puxar o cesto para cima. Solta. Tirar ele do lugar agora. Então vamos lá. Cesto fora do lugar. Só arrancar todos esses parafusos aqui agora. Para fazer a substituição da base nova. Então vamos lá. Foi feita a remoção aqui de todos os parafusos. Tira. Tirou. Os mesmos parafusos que tirou daqui é os que vai colocar. Salvo que sobra 2, tá? Por causa que o buraco vai ser menores. Vai ser poucos buracos. Vou ensinar aqui também o pulo do gato de como colocar. Tem 2 pinos aqui, ó. Um aqui e um aqui, né? Você vai se atualizar pelos 7 vezes aqui. 7 vezes. Você vai botar aqui, ó. Próximo, ó. Esse aqui é o pulo do gato, para você não errar os buracos. Aí bate certinho. Só acertar aqui, ó. Bateu certinho os buracos, ó. Todos os buracos bateram certinho. Vou botar o parafuso agora aqui no local e vamos embora. Então tá aí, ó. Todos os parafusos no lugar, né? Como já dito, sobra 2. 2 tu descarta, joga fora. Vou fazer um aperto aqui e vamos embora. Então tá aí, parafusos apertado. Pulo do gato, os 7 vezes aqui, ó. Sempre perto do pino, ó. Tá vendo aqui, ó? Ó. Sempre se atenta isso aqui, porque senão os buracos não batem. O buraco não bate, tá vendo? Então já tá no lugar. Base nova. Salvo que pegou minha ideia desse modelo aqui top load. Tá trepidando, fazendo barulho. Ou tá voltando da centrifugação pro enxágue. Só trocar a base do cesto que resolve o problema, tá? Essa dali é a base antiga. Essa aqui é uma base nova. Não precisa trocar o tanque todo. Lembrando que a base vem com parafusos novos, tá? Então você vai tirar o velho que você tirou daqui, você descarta ele e você vai usar o novo que vem na base nova, tá? Parafuso é até diferente. Esse aqui é o parafuso novo. Não reutiliza o mesmo parafuso que foi tirado. Então esse daí já é a base nova no lugar. Parafuso apertado. Isso aí. Então esse daí já é a base nova. Olha a diferença agora. Aquela ali é a base velha. E essa aqui é a base nova, ó. Acabou o barulho. Valeu? Quem tiver o produto dessa marca aí que esteja batendo, ou voltando da centrifugação para o enxágue, só trocar a base. Valeu? Então ficamos por aqui. Desculpa aí pelo vídeo ser grande, para também não botar em 2 partes. Quem puder curtir, comentar e compartilhar, serei muito agradecido. Valeu? Segue o amiguinho aí para dar aquela força. Tá trazendo mais informações aí para vocês sobre o produto da Midea. Valeu? Tá aí, ó. Produto show de bola.